Não sai desse vídeo, não. Posso orar por você? Pode ser uma pessoa, essa pessoa que assistiu esse vídeo agora. Eu não sei a forma que ela te conta, mas tu, Senhor, sabe. Senhor, cumpri todos os sonhos e projetos. Senhor, eu profetizo da vida dessa pessoa. Que tão pendente, qualquer casinhão. Que da mesa dela nunca venha faltar o pão. Abre as portas do emprego. Onde ontem não teve resposta. E hoje vai ter resposta. Do nome do Senhor Jesus. Olha o que Deus te manda te falar, querido. As portas estão abertas por você. Jesus disse que veja a mim. Todos estão cansados. E eu permito. Eu vos enviarei. Diz o Senhor, mundo quereis aflições, mas tende bom ânimo. Neste mundo, e vós vencerão. Se você recebe essa oração, comenta, compartilha.